Iniciando mais um vídeo pro nosso canal. Coloquei ali uma roupa pra rodar, gente. Cecília tá dormindo. Vou conversar aqui um pouquinho com vocês. Gente, eu passei o quê? 2 dias sem gravar. E muitas pessoas estavam perguntando lá no Instagram se eu tinha fechado o aluguel, né? E eu falei no outro vídeo, gente. Já tinha explicado no outro vídeo e vou explicar aqui de novo. Eu não sabia. Tem uma seguidora minha que ela me ajudou muito no enxoval de Cecília, que é a Amanda. Eu não sei nem se ela gosta que fala o nome dela, mas ela é professora. Ela disse que criança não pode ficar sem matrícula, né? Sem vaga na escola. Que é um direito deles colocar, arrumar uma vaga pra criança, né? Arrumar uma vaga pra criança. Então eu não sabia, gente. A mulher falou que o Felipe ia ter que ficar numa fila de espera. E eu acabei não mudando pra lá, né? Não mudando pra lá. Com certeza, porque que aluguel é muito difícil na minha cidade, a mulher já alugou pra outra pessoa, né? E o que que aconteceu, gente? Eu acabei perdendo, né, gente? Mas porque assim, o transporte escolar, gente, é R$400, é muito caro. O meu intuito é juntar dinheiro pra dar uma coisinha melhor pros meus filhos. Não é, sabe, gastar, gente, R$400. É muito pesado, assim, por mês. Porque tem que pagar aluguel, energia, enfim. Gente, aí eu conversei com a moça dona daqui e eu não vou renovar o contrato. Já tô falando aqui no início do vídeo pra vocês. Deixa esse cabelinho aqui, ó. Eu não vou renovar o contrato, né? Porém, ela disse que enquanto eu não encontro outra casa, eu pago o aluguel mesmo fechado, normal, sabe? Os 1.100. E quando eu encontrar, eu saio. Então, gente, agora, no dia 5, 6, por aí que vence meu aluguel, né? Eu vou pagar o aluguel pra ela fechado, né? Porque eu não sei se eu vou encontrar nesse mês. Aí ela disse que eu posso ficar, né? Se eu pagar o aluguel fechado, aí eu vou pagar o aluguel tudo certinho, fechado pra ela, pra eu poder continuar aqui até eu encontrar uma outra casa. Mas é isso, gente. Vamos iniciar aqui mais um vídeo pro nosso canal, tá bom? Gente, e a minha vontade não é de ficar aqui, sabe? Porque aqui não tem espaço na lavanderia, que nem vocês sabem, que é muito quente, sabe? É muito pequeno por menino. Ainda tem um perigo de Cecília lá fora. Eu sempre disse pra vocês, minha mãe é muito preocupada, sabe, gente? Minha vontade não é ficar aqui, mas é porque eu realmente, todas as que eu encontrei é muito longe, entendeu? Muito longe. E eu tenho medo do menino perder a aula, entendeu? Ficar sem escola. Então, quando a mulher falou assim pra mim que ele ia ter ficado numa fila de espera, eu fiquei meio assim, sabe? Meio que com medo. Mas enfim, gente, em nome de Jesus, eu vou encontrar aqui, por esses bairros aqui, bairro aqui da minha mãe, esses bairros vizinhos, eu vou encontrar. Gente, enquanto a roupa lava ali, tá derramando água da máquina, vai centrifugar agora.
Eu vou começar aqui a arrumar a casa, vou arrumar o quarto do menino e a sala. Tá bem bagunçada, gente. Bem bagunçado. E eu já estendi umas roupinhas aqui, ó. Já estendi umas roupas. Aqui, minha ring light aqui, que eu já tava começando a fazer vídeo. E aí, aquele tapete ali, ó, eu não vou lavar ele. Eu só vou varrer ele bem varridinho, sabe? É, porque agora, eu não gosto de lavar, tipo assim, quando eu tô lavando roupa, lavar tapete, não. Por último, eu coloco os tapetes, aí depois eu coloco a máquina pra, na lavagem, né? Pra ela deixar ela limpinha. Então, eu vou começar a organizar aqui. E também vou arrumar o quarto do menino, gente. Que tá muito bagunçado. É os dois cômodos que tá mais bagunçado aqui em casa. Vou começar aqui a arrumar o quarto dos meninos. Aí eu vou colocar essa coberta aqui, que é linda, gente. Perfeita, que eu ganhei na Shein, né? Nas parcerias da Shein, na cama do Felipe. Eu ia na rua comprar uma pra Maria, sabe? Eu já tava decretada na rua comprar uma pra Maria. Só que aí, eu não fui na rua. Então eu vou colocar essa aqui simples mesmo e essa daqui, né? Mas quando eu for na rua, gente, eu vou comprar uma coberta de cama também pra Maria, sabe? E quando eles fechar a parceria assim de casa, eu vou pegar mais cobertores pra eles, porque eles têm pouquinho, gente. Eles têm pouca opção, que nem vocês veem, né? Olha a bagunça desse quarto. Aí eu vou começar aqui a arrumar o quarto deles antes de passar o pano na sala. A Cecília acordou, mas o Felipe tá lá com ela. Gente, e essa daqui que eu peguei é muito boa. É muito linda. Ela tem, tipo, pode usar tanto desse lado quanto ela pode usar desse lado. Agora eu vou organizar aqui. Depois, quando eu for passar pano na sala, eu já passo o pano aqui. Aí já fica tudo ok pra cá, né? Dou um banho da Cecília, que ela acabou de acordar. Vitória. Tá fazendo o que, mamãe? Assistindo. Agora que ela tem celular, gente, só fica assim, ó. Assistindo. Quase nem assiste na TV mais. Só no celularzinho. Nem falei pra vocês que ela ganhou um celular, ó, que o Felipe tinha, né? E aí ela toda hora pegava e era uma briga, gente, sabe? Era uma briga. Eles brigavam por o celular toda hora. Aí agora ela tem o próprio celularzinho dela. Ainda vou colocar um chip, um WhatsApp, sabe? Agora ela só assiste mesmo no YouTube, por enquanto. I don't know what I'd do without you.
I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. You tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. You say I just need you. I don't know what it is you do. I just want you. I just need you. I don't know what it is you do. I just wanna love you. Just wanna hold you. Just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. More than twice, same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. They like to say we're just young, but I know we won't give this up. Sometimes I lose my mind, and some days it's hard to find the reason why you stay by my side. You and I. Gostou, filha da coberta? Gostou. Gostou? Linda, né? Não é pra bagunçar o quarto não, viu? Que a mamãe vai arrumar ali, que já a gente Cecília acorda, gente. Limpei aqui, ó, a sala, tá arrumadinho. O tapete, gente, esse tapete nunca fica limpinho, né? Que o menino sai lá pra fora, entra, mas toda vez, toda vida eu tô lavando esse tapete. Bati o sofá, a Maria tá lá fora assistindo na escada ainda. Arrumei aqui, ó, o quartinho deles, tá tudo arrumadinho, tá vendo? Aí agora eu vou ver o que que eu faço pra ali antes da Cecília. Cecília acabou dormindo. Antes dela acordar. Gente, parece que... Olha só. É não, é fumaça. I used to stay up all night, trying to find my place. Chasing neon lights and looking for some kind of trace. To lead me out of darkness, give me a little faith. Something to make me stronger, someone who could light the way. Then you came to me and you gave me reason. Almost can't believe it. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am wake up in the sky. When you put your hands in mine, I know we're gonna be alright. Is when I really come alive. Yeah. Cause when we touch is when I really come alive. Yeah. I don't know anybody that could compare to you. The way you're always smiling, the way you light up a room. I couldn't live without you, not even if I tried. Cause every day I'm with you, I'm flying over the clouds. Oh yeah, yeah, I'm flying over the clouds. And I'm not coming down. Every time we touch, I feel at home. There's no way I'd ever let you go. When you put your hands in mine, and I'm gonna be alright. I don't know what you do to me, but I feel like I am way up in the sky. When you put your hands in mine.
Acabei de tirar todas as cobertas, coloquei aqui, ó, as toalhas que eu lavei, né? Ó a fumaça ali, é um calor desse, o povo tacando fogo. É, muita gente fala sobre estender roupa aqui também. Gente, é comum, pelo menos aqui, né? Ó lá, ó. É, mãezinha, as vizinhas ali, ó, tudo estende. Que tu que estende, porque aqui não tem espaço pra nada, né? Aí eu estendi aqui, agora eu botei ali no fogo um arrozinho e vou fazer uma coxinha de frango no molho, sabe? Pra não comer comida seca, porque eu não cozinhei feijão. Tem uma princesa aqui fugindo. Gente, esse sonho ali na vizinha. Tá alto que só. Tem uma princesa aqui fugindo. Cecília. Ê, mamãezinha. Olha aqui pra xixias, elas gostam de te ver. Gente, Cecília tá quase andando. Eu não deixo ela aqui sozinha, viu, gente? Eu tomo todo o cuidado do mundo. Toda vez eu tranco a porta, ela tá aqui fora. Porque eu também tô aqui fora. Cecília. Oi, mãezinha. Gente, agora eu vou ali, eu, Ceci, comprar umas fraldinhas pra ela, né, Cecília? Que ela tá sem fralda. Acho que eu vou pedir também, gente, umas fraldas na internet. Olha pra cá, mamãe, olha. Carinha dela. Gente, acabei de vir da rua, fui lá comprar umas fraldas pra Cecília. Comprei bem pouquinha coisa, gente, mas eu tô bem cansada, que Cecília é muito pesada, eu tô meio gripada. Gente, mas antes de mostrar o que eu comprei pra vocês, eu queria falar pra vocês do canal da minha amiga Maíra, que ela também é do Pará. Vou estar deixando aqui no primeiro link da descrição e também fixado aqui no topo, tá bom? O canalzinho dela. Gente, ela é uma menina muito humilde, que ela grava a rotina dela, de mãe, dona de casa, esposa. Inclusive, gente, a Maíra, ela já morou também aqui em Canaã. E ela é uma pessoa muito humilde, né? Tô divulgando ela aqui pra pedir ajuda de vocês, pra vocês ir conhecer o canalzinho dela. Se vocês gostarem, vocês se inscreverem no canalzinho dela, tá bom? Colocar, gente, hashtag vim pela Carla, que ela vai ficar muito, muito, muito feliz. Vocês indo lá no canalzinho dela e eu também, gente. Quem for lá, vou acompanhar, tá bom? Vou estar deixando um coraçãozinho. Quem falar lá que foi por mim. Gente, eu comprei só isso daqui na rua. As fraldas. Eu não lembro ao certo o valor, mas eu comprei elas no... na farmácia, sabe? Comprei esse pacotão aqui que eu acho que tava 47, não sei. Esse aqui parece que tava 34. Cecília usa bastante fralda, gente. Esse daqui vem 34 fraldas e essa daqui vem 70 fraldas. Aí eu comprei 3 barras de chocolate, tá vendo? O menino ama. E 2 açaí, gente. Olha o açaí daqui do Pará. Como é. Top demais, né? Aí, gente, aqui a gente come com farinha... açúcar, uma delícia. Aí tava 20 reais cada açaí desse. Foi só isso. Gente, eu vou encerrar o vídeo de hoje por aqui, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de curtir, comentar e compartilhar, tá bom? Um grande beijo, até o próximo vídeo.